Partiu Pedra da Lua. Agora é meio-dia. Fazer uma trilha e acampar no alto da montanha. Ele já passou pela virtual. Chega. A boca pra se orientar. Acho que é por isso que eu gastei toda a minha orientação hoje. Dessa vez resolvemos subir parte da trilha de carro, que não faz parte da trilha, mas vamos subir o máximo que der. Vamos economizar aí um quilômetro aí nessa brincadeira, subida e descida depois também, né? Palinho é vida, cara. Palinho não, isso é um Jeep. Trator. Arrastando no meu kart. Uhum. E ó. Deixa eu entrar. Aqui, ó. É isso. Cê é louco, outro nível. Primeira vez que a gente viu. Mais uma do Palinho aí, ó. O Palinho pegou a trilha que a gente pegou toda vez a pé. Agora a trilha começa ali, ó. Agora sim. Estamos aqui na reserva Buturuju. Butujuru, eu sempre esqueço. E aqui é o portal. Certo, molecote? E lá vamos seguir a trilha. Ah, esqueci de falar que é a Serra do Itapetí, do Parque Butujuru, certo? Aqui em Mogi das Cruzes. Viriga, tanto de coisa. E a galera tá vindo ainda. Não, peraí, deixa eu mostrar aqui. Eita, pura. Tá tudo caindo, pra vocês terem ideia de como que tá. As coisas dos caras. Cuidado pra não estragar o copo aí. Olha isso aí. Mano, abarrofado de coisa. Ainda bem que tem mais 5 vindo aí, ó, pra carregar tudo isso. Aí, ó. É controle. Chegamos! Finalmente, mano. Xande, Diane. 9 conto, o cara ia roubar da gente. Que árabe sem vergonha. Pra deixar lembrado, né? Oxi. Quem se ligou? Ninguém viu, ninguém Já viu. sai caindo, tá sintonizando. É que é corintiano, deve achar. Eu tava pegando na câmera na hora que você falou. Ô, não deixa de ir na frente não, ele já. Ele já tá Nossa, nosso guia. Vai seguindo a trilha, vai seguindo a trilha. Se tiver uma bifurcação, pergunta. Caramba, tá carregado, hein, amor? 2 minutos de trilha tá de boa. Ele travou na hora. Eita porra! Tá tudo bem aí? Foi aqui a gravação do São Paulo? 2 horas aí, sentada aqui falando bom dia São Paulo, bom dia Brasil. Claro que tá. Saímos no Bom Dia São Paulo, hein? Ah! Um desafio. Nossa, subidinha já pega, já viu? Com peso. Olha aí, ó. É suco, viu, galera? É suco. De boa. De boa. Eu tô morrendo. Você tem que puxar a cordinha pra fazer uma coisa aí, ó, só arrastando. É, vai que tem os... Tem algumas regras aqui, não pode fazer fogueira aqui. Paradinha estratégica para descansar. Respeita que é uma quedinha d'água. Ô, pode lavar essa água limpa? Pode lavar o rosto, pode beber. Meio barrenta, mas ela é meio barrenta, mas ela é limpa.
Não, no riacho. Pode. Você vai. O Ian vai ter E aí arte. com a bota de lado, não esquece. Não confia não, hein? Vai, Ian. Vai lá. Você consegue, ó. Eu sou mais leve, você é mais leve. Só tá ano. Ó, vai girar, vai não girar. Só apoiar. Ali, ó, olha que graça. Cara, o primeiro, o bando? Aí, você quer liberar o bando? Tá fugido. Ele falou que tá treinando pra seguir. Ah, tá no caminho certo, hein? Fazer biologia. Mas quem disse que dia precisa falar? O Rogério não falava? Olha o Xandre andando. Então, Ó a alegria. Hey! falsas. Vai, Corinthians! Vamos tacar água. Mudou bastante o cenário já, hein? Você viu? Hoje o desafio é com a gente mesmo. É pirambeira, velho. O quê? Pra lá ou pra cá, o amante? Vai, o Amanta aqui. Ale. Não, Ale, senta nele. Calma aí, espera aí. Eita, pô. Tudo certo? Eu perdi, foi aqui a Bateu aqui, né? Foi mesmo. Na volta ele vem atrás. Ele tem que vir atrás. Lá ele. Lá ele. A quinta série. Lá ele. Quinta série. Só o guia, filho. Guia cansou. Pode descer, pessoal. Aproveitar o sinal. Ó, o Fábio aí, ó. O Fábio aí. Botei pra vocês. Só tá fazendo a... Acho que fez Lagarto, Vale das Pedras. Tá conhecido, hein, mano? Nas trilhas, hein? Você vê que as pessoas conhecem a gente nas trilhas. É isso mesmo, ali perto do lagar. Vai dar mesmo. Você conhece o guia, né, Barato? A gente fez rapel lá, né? Foi, a gente fez rapel aqui. Aquele lá é o guia mesmo. Antes ele fazia devagar. Ele cobra agora? Ele tá comendo, mas mano, não vale muito. A pedra tá sorrindo. A pedra do sorriso. A chuva de vento foi brava, mas galho. Aqui senta e escorrega? Eu vim pelo meio da valeta. Por... Aqui não dá pra ir por lá. Quem for por aqui, Quem quiser ir por cima, dá pra vir por cima também. dá sim. Por cima não vai esconder. Aham, por cima. Por cima de Deus, não vai não. O Xandre veio por cima. Meu pai? É. Veio meio que correndo ainda. Meio que... Você não, né, Alex? Claro que não. Não, eu tô pensando. Ah, tá bom. Meu pai não tá não. Cuidado que a bota vai molhar agora, hein, amor? Já temos mais uma fonte de água, né? Você vê que já tá acabando uma árvore, Os barulhos da selva.
saindo um solzinho aí para abençoar a trilha. Aí, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar o pôr do sol ainda. Opa! Fazer inveja pra quem não ganha. É ruim, hein? Louco, moleque. Eu acho que eu devo estar com uns, sei lá, uns 15 quilos de coisas aqui. Ou um pouco mais. Uou, esse barato falou que não tá, não. Barato, fica quieto. De boa. Só que ele é gordinho, né? Gordinho aqui, magrinho. Cadê o guia? Ô, Lucas. Malemolência, hein, mano? E agora, vou por baixo ou vou por cima? Vai por baixo. Ah, eu tô pensando em ir por baixo. Eu também, porque dali, ó. Não sei como é que tá ali. Deixa eu ir, eu falo pra você. Vai dar a mão aí. Não, aqui é melhor, amor. Ali, ó. É melhor. Tá por onde, barata? Tô aqui, Mogi das Cruzes, com a galera. Serra do Itapetí. Essa parte é punkzinha, viu? Com peso. Tá de boa, só que aqui. É, amor. Tudo pontezinho. Tá chegando onde? Tem que subir ainda. Então, já começou a subir, ó. Tava assim ali embaixo, né? Não vai ter que guardar água, só que não vai ter que descer pra pegar água. Da folha dessa. Cada árvore que eu passei eu lembro. Essa descascada. E o trocinho tá Essa é a pedra da cox, a pedra da bunda. Vou caber no meio da bunda. Esse não tá cai de bunda. Tá merda. Pra cá, pra aí é a lua. Ah, ele é gourmet, tem que deixar a lenha aqui. Verdade. Que aí a gente fica nesse beiral aqui. Vai ser 4 Aqui também dá uma, ó, boa, que tem uma graminha. Mas aí não dá pra ficar uma de costa pra outra. Isso aí, ó. Saímos aqui atrás da pedrona. Olha o Luquinha. Aí, e aí, gostou? Bora, que é bonito, hein? Vai. É melhor que não, pô, pra nós ver o pôr do sol. Nascer. É que pra fazer fogueira tem que ser lá, mano. Não, mas vai lá à noite. Olha aqui, ó, o sol nascendo de manhã vai ser muito louco, pô. Não é melhor que não? Aqui a gente tá mais exposto com o vento, tem isso? Mas mas não é portinha. Ó, o pessoal já quer tirar foto agora. Ó, o vale. E é esse aqui, ó, o ponte que a gente vai ficar. Pronto, aí deixa. Eu acho melhor ir. A galera vão ficar ali. Aí, ó, coisa boa. Jane, vem. E fica linda. Aqui. Passa, ó. Ah, vamos pra justiça então. Vamos pra justiça. Tô nesse layout aqui, mas ainda vamos arrumar. E uma barraquinha ali em cima.
Dá licença, meu, tá em cima da minha barraca. Poxa, vocês que estão colocando. Calma aí, Logo, logo eu tô dentro, tô lá em cima. Tá na pedra aqui, Jane. Vai Só um ficar lado, agora. Xandro, sem pegar no ferrinho, não tem problema. É o meu pauzinho aqui. Ah, tá bosta. Depois amarra na noite. Vai, amor, arruma aí. Sol, nós pegamos o sol. Ai. Olha ali, fica descalço. Peraí, fica vocês dois assim um montão de tempo. Amor. Ó, você vai estragar meu vídeo. Tava mal bonito. A lanterna é só à noite, ó, que nós vamos usar. Vai no banheiro. Aí, ó. Ixi, agora Eita, duas no olha. Pra mim. Vai lá, Gu. Olha lá, Ian. Olha Tá lá. acabando já, deixa eu tirar foto. Pronto. Eu quero uma foto só com meu pai. Vai. Nossa, folga. E aí, foi? Foi, mas eu vou tirar outra, calma aí. Aê, bonitinho. Aí, agora vamos fazer a bomba. Você é louco? Ó, já tem os lugares aqui de amarrar. Uma lona de uma lona. Vai ficar, a lona vai ficar o dia inteiro, a noite toda. Ó, Já tem- foi. Foi embora o sol. Ah, amigo. Tchau, até amanhã. É, amor? Olha só, trabalho em equipe. Olha como ficou a mega lona. Eu ainda vou colocar a lona em cima da minha pra esquentar mais ainda. Meu Deus do céu. Agora vai. Agora já era. Agora já era, né? Acho que aqui dava até pra fazer igual ele falou também, ó. Jogar um. Fazer igual ela fez ali, ó. Pra tentar segurar. Mas aparentemente a gente vai contar que não vai ventar mais. É só agora. Tem uma meia aqui jogada. Negócio Aí, ó, tá saindo. O campo tá dando certo, cara. Tem um papel voando aí. Tá lindo? Mas ali teve uma ideia magnífica. E aí, vamos fazer uma... Será? Que frio barato. Eu tô contando que eu vou dormir pelo menos umas 3 horas, 3, 4 horas, vou conseguir. Eu quero capotar. No friozão, no frio, porque vai tá frio, né? Ó, a lâmpada já... Só os galinhos secos. Iluminação, iluminação! Por favor, por favor! É, molecote, tá indo. Confia. Então, aqui, ó. Sopra, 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 sopra. Eita porra, sumiu. Caramba, eu fiz 2 lavaredas, aí vocês não salvaram. Ah, temos fire! Ruga fire, baby! Lá tem a fogueira, qualquer Fuego, coisa. Assim, fuego, fuego, Pega um galho ali. E ao pôr. Acendedor. É! Mas tem que, não pode vacilar, Xandre. Eu vou dar os méritos a você, Xandre. Fez o fogo aí, o Xandre fez o fogo. Só dei um auxílio só. Só coloca a lanterna aqui. Foi nós. Pode desligar, filho. Vamos usar agora a luz da natureza. Tô só vendo as canelas da... E aquele marshmallow? Não, a gente. É, vou comer marshmallow aí, ó. Um espetinho. Peitinho tem um monte. Aí, ó. Porque é o seguinte, vai ter brasa aqui, viu, galera? Quem quiser usar uma brasa aqui. Ai, menino feio. Ó, Tá na Cariri? ainda tá. Um dia ainda tem? Não sei. Eu vou ter que mudar o áudio todo desse vídeo, viu, meu? Deixa... Sem celular. Sem celular, mano. Tá todo mundo desconectado. Faz tempo que eu não vejo todo mundo desconectado. Essa frigideira aí? Não, Não, a panela Panela de de pressão dá pra pressão. pôr ali, ó. Agora eu quero ver você sair bem, vai. Vai ser filmado ainda. E milhares de pessoas vão assistir isso. Não, vamos, mano, vamos. Vamos que o Masterchef aqui, ó. Você só tem 30 segundos. Vamos, meu amigo. A cidade lá. Tira isso aqui, ó. Ah, não, tira não, você vai queimar a lâmpada. Não fica nervoso não. Você quer madeira? Calma aí. Fica nervoso não. Tá quente, Nick, sai daí. Você só tem 15 segundos. 15 segundos. 15 segundos, pra você vai pôr. perder seu 1 milhão se você não fizer a Cadê panela a de pedra? pressão. Eita, a pedra, a panela. Vamos 10 ver. segundos, 10 segundos. Tá aqui no fogo já. Vai pôr aqui não, ó. Peraí. Traz aqui já Pega era. esse fogo aí. Não, não vai. Ó. Vamos, você já tem 9 segundos. 9 segundos, tá acabando o tempo. Pega esse fininho aí. Vamos, são 7 segundos. Aqui, ó, Ian.
Você tá quase conseguindo. Eita, abriu. Ah, volta assim. Amor, Caiu até. caiu atrás. Aqui, achei. Ah, achei, toma. Eu contava com isso. Essa panela tá... Gente, só falta 3 segundos. 3 segundos, vocês vão perder o desafio de ganhar milhares e milhares de Olha reais. ele, ó. É a panela de pressão, não é pra fazer pressão. 2 segundos, tá acabando o tempo. Pronto. Só 2 achar o segundos. cantinho dela aqui, ó. Peraí. Sem iluminação. Vamos, amor, tá acabando o tempo. 1 segundo, 1 segundo. É só não põe no Tá, cabo. nem vou pegar aqui. Um Calma aí, segundo. senão vai apagar o fogo aí. É isso. Calma aí. Já pagou. Vamos, meio segundo. Aqui, ó. E vai, Já era, conseguiu, pronto, Aí, ó. conseguiu. Ó, ilumina aqui, ó, pra provar. Olha lá, Olha, lá. olha, Olha, volta brincadeira, olha. A gente precisa de iluminação, Aí, Ian. já era, aqui, ó. Ó, não vai Aí, queimar. ó, e dá já pra não abastecer queima, por aqui, ó, ainda. É isso mesmo. E- Obrigado, cameraman. Tudo bem. Então põe uma pedra aqui em Olha cima. só como ficou chique. É pra pegar só aqui, Agora Diana, ficou aqui, ó. bom, agora ficou Pra não bom. queimar o cabo. É, Deixa só iluminar. Ah, aqui, ó. Só alimenta aqui desse lado. Porque Isso senão vai mesmo. queimar o cabo Tá aí. Verdade, pegando no verdade, verdade. Senão queima o cabo aí, ó. Tá pegando no cabo. Calma aí, aqui, ó. Baixa. Nossa senhora. E olha nosso fogo, sucesso, com marshmallow. Queimando os dedos. Cê é doido, ali esquentando ali o pé. Olha, eu tô quase sentando na fogueira. Aí, Quero ó. esquentar. As equipes já começaram a se dividir. Olha lá o Ian ali, entendeu? Já começou lá, os outros já estão lá, olha lá. As equipes já começaram a se dividir. ABC. Não, mas a mandioquinha tá cheirando. Ó, começou a pressão, hein? Começou? Olha que fogo lindo, moleque! É doido! Isso aí. Que a gente consiga dormir daqui umas 3 horas. Daqui a pouco vai estar. Olha aí, olha. Tô vendo, ela tá subindo no fogo. Eu tô com medo de sentar aqui e pegar fogo. Mijada. Pode nem Mentira. mijar. Eu vou ali só filmar a lua. Ah, achei que você ia fumar essa mijada. Tem um colega dele. Na verdade é um colega que a gente conheceu na trilha. Aí galera, a lua já deu as caras já, hein? Olha, ó. Aqui, ó. A lua. Isso aí, a lua encoberta, que acabou de chegar uma nuvem preta em cima dela. Eu vou tentar voltar aqui sem iluminação. Ai, caraca. Um lugar que não tem mosca e formiga. Por que será? Do fogo, né? Por causa do frio. Olha. Ah, moleque, é disso que a gente tá falando. Temos fogo a noite toda agora, molecote. Se depender de mim do mar, o máximo é a lanterna. Mano, a gente já é o monitor já desse negócio. Cadê? Vamos pôr. Vamos alimentar o fogo. Fala, Banheiro. É, vou Fogão, olha o fogão. Diana, pô, ainda tem vergonha de querer. Ah, eu cago de porta aberta. A gente tá falando de cocô. o nome da minha irmã, não foi não. Da sua irmã, você falou mal da sua irmã. Que vergonha, pode pôr aí. Olha o fogo. Que vergonha, eu vim mais de 20 anos juntos sem vergonha. Ah, para. Ah. É, o meu Aí, cuscuzeiro molecote, é isso que eu tô falando, ó. foi tem um Ó. menino que morava no quintal lá, que ele queimou o miojo dentro do cuscuzeiro, deixou lá. É, gourmet, fiote. Ó, Aí eu peguei ó, outro nível. a panela que Olha eu o fogo. toque, aquela de capona de alumínio, bem grosso. Caldinho de mandioquinha, certo, amor? Certo. Aqui, ó, nossa. E aqui eu já tô fritando umas as linguiçinhas calabresa na fogueira. Não, assim, no frio foi a melhor mesmo, mais gostosinha. Cadê seu prato? Ali o lixo, ali o fogo ali, ó. Olha. Aí, mano. Só mostrando a fogueira aqui. Ela comendo no Aí,
Aí, ó, estão pegando a panelinha aqui. Só sei que o caldo da lei da Diane foi um sucesso! Sinceramente, todo mundo repetiu ainda, tá bom, né? Todo mundo repetiu. Faz a boa aí, passa aí, ó. Ó, os pratos voando aí, ó, barato. Meu Deus do céu, saúde! Melhor pra fora do que pra dentro. Vai fazer? Vou. Aí, por isso que eu falei que era bom conhaque. Ah, põe a colher aqui. Eu não enxergo mesmo. Aqui, ó. Eu não enxergo nem não tô trabalhando pra cá e as pessoas. A lenda da Pedra da Lua. Lá tem nuvem lá embaixo. Vocês estão bem? O João sem camisa. Eita, filho. Tava. Mãe, tá muito quente aqui. Não, continua. Você viu que tá saindo fumaça da sua boca, amigo? Não, deixa que é o respirador. Você viu? É impressão sua. Aí a gente, eu falei, meu Deus, mijar. Foi gravado, viu? Gelou. Ai, ele gelou, então quase se cagou todinho. Ai, caramba. Olha o fogo, como tá lindo. Olha só. Vocês vêm com a barra. Mas tá querendo chover. Será que Ó. escorre muita água aqui? Vamos morar aqui Pergunta, não. né? Não, não vai ter enchente aqui não. Não vai ter não. Vou fazer um... O veneno vai ser... Você vai fazer um abrigo com fogo? Eu quero só ver isso. Olha, amor. Aí, molecote. Agora tem a limpa a vida O toda. fogo vai agora até às 11 da noite. Quem fez? Ninguém fez? Ninguém fez, tem que ficar misturando aqui. Eu vou tomar Olha, isso aí. temos lenha. Cadê, Ian? Temos o Jonathan. Paga aí. Tá suave, hein, Jonathan? Só de boa. Quero beber bastante. Temos o Lucas. Temos o nosso macho alfa. E olha a fogueira, que orgulho. Cê é Eu doido. deveria ter trazido meu sobrinho. Kelvin, desculpa. Eu queria ter trazido você. Foi mal, Kelvin. Porra, meu sobrinho ama essas coisas. Mas ela tá tão boa. É, agora não vai fazer mais não. Olha só. Que brasa raiz. Vou fazer agora um hambúrguer aqui. Trouxe mais. Mais altos desse acampamento. Olha só. Mantemos graças ao Xandre. E agora por causa do Ian, vai. Ian também. Merece o meio. Olha essa fogueira, molecote. Num frio de deve estar uns 8 graus. Tu falou da nossa Menos, tá uns A 5. gente teve um caldo, a gente teve uma bebida top das Galáxias e agora uma fogueirinha, não tem como dar erro. É, teve um caldo de mandioquinha Top, top. top. Ai. Porque se a gente só cozinhasse todo dia, todo mundo ia virar um balão. Fora as barracas, que tá ali no esquema. Ainda tem hambúrguer ainda, com bastante queijo. Fazer uma fogueira. Fogo Olha agora. que lindo. de rei agora, vai. É da Friboi, viu? Friboi, aí, fazendo propaganda. Quando virar, já coloca o queijinho Acabou, Ian. e já faz 2 lanchinhos. E vamos, Tem o salsichão agora ali, ó. Enroladinha no papel. molecote. É, molecote. Olha o hambúrguer. Como tá saindo. Já tá derretido. É doido, graças a... Ah, o Dominique já com pão. Cortado com maionese. mão. A mão coloca a faca. Os caras quebrando gelo às 9h30 da noite Quebrou? pra fazer um suco de laranja. Só água. Ainda tem 3 hambúrgueres aqui. Temos queijo. Agora foi, hein? Não vai vir água não, hein? 11h30 da noite. Nem sei que hora que é, mas o fogo tá 11h30. top. 10 ainda? 10. Eita, então a gente tem mais umas 2 horas pra curtir aqui. Enquanto não apagar esse fogo, a gente não vai dormir. A gente é forte, certo? Certo. É isso aí. Agora a expedição noturna. Quase meia-noite. Do Ian, do Jonathan e eu.
Olha, não viaja, hein, mano. Você é o único que não bebeu, hein? Pelo amor de Deus, tá ligado? À direita ali. A gente vai ali na Pedra da Lua, molecote. Olha, tá saindo conservador, hein? Vai dar a volta agora na... Boa, moleque. Onde a gente ia acampar. Não acampamos. Ia pra cá, né? Aí é sério. Foca aí. Não é aí não, Ian. Vê direitinho. Mas é direito mesmo, hein? Ó, aqui tá as pedras. É, Tem mais pedra ali, ó. tem. É, não tem. É aqui mesmo. É ou não? Acho que é aqui. Vê se tem trilha. Ah, beleza. Caramba, não achei meu celular, que raiva. Tá tudo sendo gravado pro YouTube, viu? O canal tá ficando tipo sinistro, sinistro, com desafios, tá ligado? Esse YouTube do Caçalenda. Mano, só nós num lugar desse, meia-noite, procurando uma trilha. É, rapaziada, estamos chegando na Pedra da Lua à noite. Só os 3 irresponsáveis. Ainda não sabemos se estamos no lugar certo. A gente tá numa pedra aqui, ó, no Mirantão. Ainda tem... Olha pra baixo. Para de brisar. Foca na trilha. Caramba, uma viagem. Os caras vieram fazer uma trilha noturna mesmo, meia-noite, no sábado. Ninguém por perto. Imagina se um monte de marimbondo corre atrás da gente. E tá ferrado. Mano, eu acho que aqui... Eu lembro que tinha uma ribanceira, mano. Tá fazendo voltar, né? Eu acho que dá pra ainda continuar aqui, ó. Poxa, nem precisa de lanterna, ó. A lua. É. Não tá não. É, você tá sóbrio, né? Agora descobre aí qual que é o caminho. Agora é sério, pô, mano. Essa parte tá tão fechada que dá até medo. Joga pra frente, continua. Continua. O Jonathan é o mais prudente de todos. Se não der caminho a gente volta. Mas eu acho que a gente tá chegando na lua. Tá aberto, mano. Tá aberto. O caminhãozão aí, a trilhona, mano. A gente não tá passando pelo meio do mato. Tá fazendo só uma trilha, só. A mãe dele preocupada desistiu aqui. Mas pra voltar é só voltar de boa. É. Mas vai devagar aí, ó. Isso. A gente tá na trilha, mano. Ah, chegamos já aqui, ó. Hoje a gente tá voltando. Não, voltando não. Voltando a gente teria descido as pedras. A gente Bora, subiu. é. E aí, mano? Ainda tinha mais? Tinha, acho que tinha. Agora é sério, a gente tá num momento tenso. Perdidos no meio do nada. Aí, Jonathan. Jonathan, agora é sério. E aí? Mano, a gente tá no meio do nada. Do nada, do nada, nada. Perdido. A gente achou que ia pra Pedra da Lua. E nós... Olha a Pedra da Lua ali.
Só pra saber se vocês estão ligeiros. A gente não vai chegar na Pedra da Lua? Não é possível, mano. É onde tinha um monte de... Que era tipo uma formação rochosa de pedra mesmo, igual essa daqui, ó. Tá ligado? Aqui é pedra, tá vendo? Aqui é pedra, ó. Não cresce mato. Será que era por baixo? Não, por baixo não viu o caminho não. Vai, aqui, ó, 2 caminhos. Ou aqui é a Pedra da Lua? Acho que é aqui a Pedra da Lua, não? Ilumina aqui, ó. Iluminar o- Ó, tá vendo? Não chegamos. Aí, ó. Não chegamos. Vamos voltando. Olha lá os fogos lá. Achamos que a gente era superior. Vai demorar uns 30 segundos pra chegar aqui no lado. Olha os fogos lá. Olha que legal. Felicidade o quê, ó? Oi, galerinha do YouTube, foi top nosso campo, bonito pra caramba. Esse é o nascer do sol. Esse é a galera. E é isso. Sono do caramba. Vai. A gente foi ontem lá, não achamos. Até a metade. Terra comeu, né? Eu, A vaca deve ter virado churrasco. rei do fogo. Cabrita dando risada do menino. Surpresa! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E pro Marcos nada. Tudo! Como é que é? É! É pique. É pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, chi, bum, barata, barata, barata. Obrigado, pessoal, obrigado. Deus abençoe, viu? Assopra a velhinha, assopra a velhinha. Eita, passa a vela. Calma aí. Assopra a velhinha. Obrigado, galera. Isso aí, galera. Finalizamos mais um vídeo. Como colocando no mato seco pra pagar? Assim que pode. Aquela parte para reabastecer. Tem que levar todos os irmãos.